CGN informa. Mais um assassinato foi registrado em Xangrande nesta sexta-feira, dia 21 de maio. Um jovem conhecido como Vinícius, de idade não revelada, foi atingido por disparos de arma de fogo no bairro Morada Nova. O jovem estava em frente à sua residência, vindo a óbito ainda no local. O crime será investigado pela Delegacia de Polícia Civil de Xangrande. Com este assassinato, o município chega à marca de 8 homicídios registrados em apenas 5 meses de 2021. CGN informa.